Vamos falar de um jogo bem polêmico. Polêmico por quê? Primeiro porque ele é dos criadores de Hotline Miami. Lembra aquele jogo ali, todo com um aspecto antigo e muito violento, por mais simples que ele seja. Mas nesse aqui, que chama Gods Will Be Watching, você vai ter que escolher no jogo quem morre e quem vive. Como assim, cara? Você é um viajante intergaláctico e vai controlar a sua nave e vai passar por algumas situações difíceis na sobrevivência ali pelo universo. Então, em alguns momentos, você vai ter que fazer algumas escolhas tensas, como qual cara que você vai ter que... você vai escolher para ser torturado da sua equipe, ou o que, que você vai fazer com alguns prisioneiros, ou de que maneira você vai sobreviver. Por mais difícil que seja, é um jogo violento, é um jogo que parece ali todo em pixel art, tudo com um gráfico antigo, então pode ser que você não ache tão violento, porque não é tão realista. Mas o enredo do jogo é muito violento, a história é bem tensa, e ele vai ser lançado no dia 24 de julho de 2014. Você viu, né, que é ali um estilo point and click, muito tenso, e é um dos jogos mais esperados aí desse segmento de decisões. Um jogo bem parecido com esse estilo é o Walking Dead. Você lembra? O Walking Dead, que você tinha que fazer as escolhas para ver quem da sua equipe ia sobreviver. É mais ou menos isso que você vai encontrar no Gods Will Be Watching, para PC, Linux e Mac. Essa camiseta da Herói e muitas outras você encontra no lojaherói.com.br por apenas R$ 40 e frete grátis a partir de duas peças.